Bom dia, boa noite, boa tarde a todos que estão assistindo aqui mais um Lula Day 2020 aqui no Vavá Lingrado, um dia especial aqui no meu canal do YouTube. Estou muito feliz hoje de receber pessoas especiais. Primeiramente, eu gostaria de apresentar para vocês a Mariana Uitar. É isso mesmo, Mariana? Mariana Reis Uitar. Como pronuncia exatamente seu sobrenome? Vavá, Mariana Hasselweta. Ok, Mariana Hasselweta, que é antropóloga, que é especialista em China da Unicamp, da Universidade também de Berlim, está lá em Berlim agora, nesse momento, eu aqui do Vietnã, ela lá de Berlim. Temos aqui também o Ale Amazônia, que também é um especialista em China, já tem vários anos de estrada aí na China, um grande artista, né, Ale? E a Salve. Mariana Yant também, para participar desse debate, para falar aqui desse Lula Day da China, do núcleo do PT da China que organizou esse evento. Então, para mim é uma grande honra estar recebendo todos vocês aqui no meu canal. E também está sendo transmitido por vários outros canais do PT e da esquerda. E é uma alegria muito grande para mim e para todo mundo aí. Espero que todo mundo que está assistindo possa comentar, fazer perguntas. E queria pedir um pouco de desculpa para quem está escutando. Hoje tem um pouquinho a mais de barulho, porque eu não estou exatamente em casa. Não sei se todo mundo está sabendo, mas eu estou aqui no centro de Hanoi, então é um barulho a mais aí, mas a gente vai se virando do jeito que dá na luta, né, companheiro? Então, a gente vai seguindo. Mas vou pedir para que cada um se apresente, para o pessoal que está assistindo nesse mais um aniversário do nosso camarada Lula, do nosso companheiro. E aí eu queria começar com a Mariana Reis Hutar, se apresentar um pouco para o pessoal que está assistindo a gente. Muito obrigada, Vavá. Então, meu nome é Mariana Hasselweta, eu sou doutoranda, estou na Unicamp e agora estou fazendo aqui um estágio de pesquisa na Freie Universität, em Berlim. Eu sou especialista na relação China-Brasil, né? O meu mestrado foi em Xangai, e aí quando conheci a galera que está aí, que fez convite, muito obrigada, Mariana, e antes pelo convite maravilhoso. Pesquisando sobre comunicação intercultural. Então, quando fiquei sabendo que o tema do Lula Day esse ano é cultura, achei que ia ser muito, muito bacana conversar com vocês mais sobre, junto com a Lê também, que além de tudo é um grande amigo, para a gente debater aí as nossas ideias sobre a comunicação intercultural e o papel do Brasil e da China aí nesse contexto, principalmente agora. Mas muito obrigada pelo convite, gente. Muito obrigado você estar participando aqui com a gente, Mariana. Muito feliz de estar aqui conversar com você, fazer essa ponte aí, Hanoi, Berlim, China, Brasil. Estamos aí fazendo essa mistura que hoje é o dia do Lula e todos os lugares do país do mundo. A gente está comemorando essa data festiva. Nosso companheiro, nosso camarada, nosso dirigente aí, o nosso eterno presidente Lula. Ale, você pode se apresentar um pouco para o pessoal que está nos assistindo? Sim, gente. Olá, tudo bem? Tudo bem? Pô, obrigado pelo convite. Uma honra estar aqui com vocês, que a Mariana, as duas, né? Grandes amigas aí, lá da China e tal. Então, meu nome é Lê Amazônia, eu sou um produtor e artista independente. Morei na China por 8 anos, tocava numa banda de protopunk chamada Old Dirty Fingers e toco um projeto chamado China Tropical, junto com as duas aí, né? As duas Marianas colaborando, que é relacionar o Brasil e China no nível independente da música. E, pô, lindo demais estar aqui com vocês hoje. Lula Day, é nóis! Muito bom, a honra toda nossa ter você aqui com a gente e saber desses projetos, né? China Tropical. Acho que cada vez mais o povo brasileiro precisa estar sabendo aí do que está acontecendo, né? Saber desses projetos são interessantes, que são fazem essa ponte, né, entre o Brasil e a China. Desculpa a gritaria, que do nada começaram a conversa ali, o pessoal, não sei exatamente o que é que eles estão discutindo, mas imagino que seja algo importante. Mas para continuar aqui nosso debate, eu pedi aqui para a grande Mariana Yant, que está do núcleo do PT da China, que eu também faço parte, se apresentar um pouco e apresentar um pouco sobre o núcleo do PT na China para o pessoal que está nos assistindo. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos e a todas. A gente está muito feliz aqui do PT da China de participar desse evento. O PT da China é uma iniciativa que dá continuidade, é um projeto que já começou ano passado, que é do Lula Livre. A gente teve aqui um comitê organizador do Lula Livre e a gente sentiu a necessidade de
de, enfim, dar continuidade a esse debate do que seria a esquerda na China e de debater isso em diversos níveis. E, bom, eu não quero me alongar muito, meu nome é Maria Niante, eu sou pesquisadora na UFPE, sou pesquisadora na Shanghai Jiaotong, vivo aqui na China há 5 anos, e hoje a gente vai falar com as nossas pessoas aqui de honra, que definitivamente não sou eu e muito menos Vavá, que é, a gente vai falar sobre comunicação intercultural. Então, primeiramente, assim, a gente queria agradecer muito, eu vou meio que tomar o microfone, já que Vavá está aí no cenário underground vietnamita. Eu vou tomar o microfone para dizer para vocês que o nosso núcleo do PT fez com muito amor um vídeo em homenagem a Lula, e eu queria agradecer muito, assim, a todo mundo que participou, a Delay, a Rodrigo Duval, Delay Duarte, a Kennedy, a Wagner, a quem participou desse vídeo. E eu queria abrir hoje os nossos trabalhos com esse vídeo, que é resultado dessa tentativa de criar uma ponte entre o que seria China e Lula no contexto da comunicação intercultural. E aí a gente volta e conversa. Pode ser, Vavá. Sim, claro. Vou passar o vídeo, então, que foi muito bem apresentado aí pela Mariana. Acho que vocês vão gostar. Vamos lá, lá vai. O povo tinha dinheiro sobrando no fim do mês, o desemprego era pouco, a loja tinha freguês, a economia crescendo, ficava até parecendo que o governo era chinês. Tinha uma fila bem longa para poder acomodar o resto da produção no porto para exportar, mesas fartas de comida e o povo feliz da vida tendo que comemorar. Só tinha notícia boa nos jornais do exterior, o Brasil sendo apontado como um novo condutor da política pujante com seus números gigantes e poder transformador. Caminhões faziam fila transportando o excedente, navios e aviões lotados indo a vários continentes, até o pobre tinha vez, parecia até chinês, tínhamos um presidente. O nome dele era Lula, bem conduzia a nação, não ficava na internet arrumando confusão. Obama chamou de o cara, bom pra quem ele votar e pra quem fez oposição. Quando assumiu o poder, demonstrou toda a sua garra, apagou o mapa da fome, com paciência sem amarra, provou que temos valor e o mundo inteiro aprovou a política que implantava. O Brasil negociava com toda e qualquer nação, falava de igual para igual e sem discriminação. Mas não era um capacho, nem visto como de baixo, tinha orgulho e distinção. Quem dera sorte que um dia a China inspirasse a gente, a estrela outra vez brilhasse, a iluminar nossa mente. Pro Brasil ser respeitado, bem visto por todo lado, Lula outra vez presidente. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, desse presente que foi feito aí do pessoal aqui do núcleo do PT da China, para o Lula, para os brasileiros, né, que estão assistindo aí a live, para todos os camaradas, nesse dia que é um dia especial. E eu vou voltar e passar a bola aí para a Mariana, porque aqui continua nesse clima agitado aqui, aqui em Hanoi. Vou passar para a Mariana poder fazer umas perguntas e acrescentar aí no debate. Beleza, Vavá, obrigada. Bom, gente, eu queria só abrir o nosso debate justamente com essa provocação, que é sempre conversar sobre o que significa comunicação intercultural e por que isso tem tanta relevância quando a gente está falando de Lula e por que isso tem tanta relevância quando a gente está falando do que representou Lula, né, para essa comunicação e essa aproximação entre o Brasil e a China. A gente vai poder falar um pouco mais sobre isso de forma tangente, principalmente com a experiência do nosso querido Ale, que acumula aí anos de Lula e não Lula, e PT e não PT, mas para além da questão político-partidária que sempre tangencia qualquer debate,
eu queria começar justamente trazendo essa questão, né? Ou seja, o fato de que a reconhecer a cultura e reconhecer o espaço da cultura é, como um espaço válido e como um lugar a partir do qual as pessoas, elas não somente criam, mas elas também se recriam, e se recriam como indivíduos, como nações, como coletivos. E isso é papel essencial de qualquer tipo de atuação política, né? Partidária ou não partidária. E é por isso que a gente entende que esse debate ele é mais do que relevante hoje e sempre, principalmente no contexto que o Brasil está vivendo. Então, eu queria dizer para vocês que, primeiro, que o debate está totalmente aberto, quem quiser fazer pergunta, comentário. E eu começo, então, perguntando para minha xará e querida amiga Mariana Ueita. Eu queria que você falasse um pouco, Mari, como antropóloga, o que é que significa a gente falar sobre comunicação intercultural? O que é que a gente está falando quando a gente fala de comunicação intercultural, principalmente nessa aparente discrepância tão grande que existe entre falar da realidade brasileira e da realidade chinesa? Muito obrigada pela pergunta, Mari. Bom, primeiramente, eu queria falar sobre o título do evento de hoje, que é Comunicação e Cooperação Intercultural. Eu gostei muito, muito do título, porque eu acho que tanto a comunicação quanto a cooperação são dois passos na mesma direção, né? Que é a direção em direção da coexistência, em direção ao viver junto, ao explorar melhores oportunidades juntos. Então, eu achei muito interessante colocar no título esses dois conceitos. Eu acho que converte bem a minha experiência, a experiência do Alê. Bom, eu acho que quando a gente fala sobre comunicação intercultural, existem vários níveis, né, de comunicação intercultural. Então, o primeiro nível seria, assim, o jornal, a mídia, né, quando a gente vê uma notícia, a gente vê uma reportagem. Um segundo nível seria uma comunicação indireta, né, quando a gente conhece alguém que foi, aí conta pra gente, nossa, fui pra lá, foi assim, foi assado, vi isso, vi aquilo. E uma comunicação direta, né, que seria aquela coisa assim mais pessoal, de quando você vai lá e você se choca. Eu acho que todos nós aqui, quando chegamos na China pela primeira vez, tem essa questão muito, muito pessoal, né, assim, da gente sentir, ver os lugares diferentes, comer a comida. Então, eu acho que também tem esse aspecto, né. Então, são vários níveis quando a gente fala sobre comunicação intercultural. Nunca é uma coisa só. Eu acho que, independentemente dos níveis, sempre a primeira experiência é o espanto, né? Então, mesmo quando a gente vê uma reportagem ou quando a gente experiencia, a gente fica, ai, meu Deus, como isso é diferente. Mas, para mim, interessa saber o que, né, como antropóloga, o que que vem depois desse espanto, né? O que que a gente constrói a partir desse momento que a gente se dá conta de quão diferente que é. E China e Brasil, acho que são muito, muito diferentes. Então, o espanto que a gente tem, ou quando os chineses vêm para o Brasil, acho que o espanto, de qualquer forma, é muito, muito grande. Então, depois desse espanto, o que que a gente constrói, né? Como que a gente consegue lidar com isso? Porque o espanto pode ser tanto positivo quanto negativo. Pode ser tanto uma admiração profunda. Nossa, olha que lindo, você viu um documentário sobre a China, um filme, fala, meu Deus do céu, eu quero conhecer esse país que é maravilhoso. Quando a gente pode ver, né? A gente tem visto tantas fake news a respeito da China e falar, ai, não, que país horrível. Eu acho que é muito importante a gente se dar conta do que passa, né? Quais são as imagens que passam entre Brasil e China. Quando você falou da importância do Lula, né, eu acho que é muito interessante a gente pensar que as imagens que a gente hoje, né, consome em relação à China, elas estão muito ligadas ainda à questão dos mundos commodities, né, que foi no começo dos anos 2000, e Vavá, tá tudo bem com as telas? Aí, tudo bem. Cauê, você tá... Tá tudo bem, Maria. Só tava tentando deixar você grande e a gente pequenininho. Só que, pelo visto, só consigo deixar você sozinha grande. Eu não sei ainda, mas vou deixar só você aí na tela enquanto você fica mais tudo fazendo essa conversa, Vavá, deixa aqui só. Porque eu tô só um pouco confuso, que tá aumentando, diminuindo, parece um remix, assim. eu tava tentando fazer ficar só você e a gente pequenininho, mas vamos deixar assim por enquanto, depois coloca você, quando você tiver num discurso bem... bem enfático, eu coloco você grande, depois a gente volta esse nosso quadro. Ah, por mim, vou deixar aqui tudo mais, porque eu fico uma conversa entre amigos aqui, gente. Aí é até bom que eu vejo a carinha de vocês, além da gente trabalhar junto, a gente é muito amigo, então eu gosto muito de estar aqui nessa conversa. Mas a questão do Lula e o mundo dos commodities no começo dos anos 2000 gerou muitas imagens, né, em relação à China, porque eu não sei se vocês lembram quanto assim, né, antigamente, antes do mundo dos commodities, na década de 80 e 90, a China não era tão presente na nossa mídia. Então, quanto mais perto a gente fica, mais
conhecimento a gente tem a respeito do outro. E isso pode gerar conflitos, né? Porque quanto mais a gente sabe sobre o outro, também mais sabe, a gente sabe que é diferente do outro. Mas é importante a gente, né, os mediadores culturais, porque eu acredito que quem faz ciência, né, nós que fazemos ciência, também fazemos mediação entre culturas, o nosso papel é entender e contribuir, né, para a formação de imagens que sejam mais próximas da realidade, né? Então, na época do mundo dos commodities, surgiram muito essas imagens, né, da China como a grande salvação do Brasil, né? A China vai melhorar a nossa economia, a China vai ajudar a gente a se desenvolver. Ao mesmo tempo que surgiram essas outras imagens, que era a China como ameaça, meu Deus, eles vão comprar o nosso país. Então, essas imagens continuam sendo resgatadas, né, nos nossos discursos, na nossa mídia, e outras imagens se somaram nesses últimos anos também. Agora, na pandemia, muitas outras imagens negativas se somaram, tanto em relação ao início da pandemia, quanto em relação agora à questão da vacina. Então, nessas imagens, não necessariamente foram criadas pelo Brasil, né, por mediadores culturais brasileiros. Muitas delas foram consumidas a partir de mídias estrangeiras, e isso é um desafio muito grande, Mari, quando você me pergunta sobre comunicação intercultural, porque muitas das notícias que a gente coloca no Brasil, que são veiculadas aqui, são traduzidas de mídias internacionais. E essas mídias, né, a gente que trabalha com isso sabe que as interpretações nunca são objetivas. Então, sempre vem carregadas de muitos valores, muitas interpretações, seja da Europa, seja dos Estados Unidos. Então, eu acredito muito que a gente precisa aqui construir uma perspectiva brasileira em relação à China, para que a nossa comunicação cultural China-Brasil não tenha esses ecos de países e seus outros valores e seus outros interesses. Sim, Mari, eu acho que você tocou em três questões aí que são muito importantes, e a gente conversa isso sempre no cafezinho, né, e outros, que é justamente, assim, uma questão chave é a questão de que a gente, quando a gente fala também em produção acadêmica, para além da produção em outros âmbitos, a gente tem que vestir a camisa da responsabilidade sobre criação e definição e interpretação do que é essa realidade, o que é falar de Brasil, o que é falar de China, né? A outra coisa, o outro gancho que você fala e que eu queria que a gente explorasse mais, é essa coisa das ondas, digamos assim, de imagens pelas quais a China passou. E aí, existe tanto um extremo de rechaço em relação ao que a China representa, como também um lado de fetichização da China, como experiência de vida. E aí, para já colocar aí a Lê no bolo, eu queria justamente perguntar para ti, Lê, assim, quando a Mari colocou essa questão da falta, né, de a gente ter as nossas, o que a gente falaria em academicês, das nossas epistemologias, né? De como a gente falando do que a gente acha, né, do nosso lugar de fala, digamos assim. Então, tu acha, assim, tua experiência passando do pessoal para o profissional dentro dessa questão de produção cultural, ela vem daí? Ela, como tu vê esse extremo ou esse não extremo, enfim, esse contraste entre o fetichismo e a demonização da China? Pergunta difícil, né? Uau, grande pergunta. Nesse lugar, na verdade, o que eu interpretava sempre a partir de tocando com a banda tal, Dirty Fingers, lá na China, e produzindo com eles, era um sentimento de... Era uma compreensão mútua, assim, orgânica, especialmente como você estava falando em questão de música. Uma liberdade... Esse era o grande ponto, na verdade, de encontro, que ele meio que dissipava essas perspectivas, se eu era muito a favor ou contra, era um lugar meio humano, assim, desconstruía totalmente essa questão relacionada a... Que é difícil quando você está morando na China, nós, estrangeiros, sabemos disso, que muitos de nós se voltamos para dentro da nossa própria comunidade. A gente fica envolto da bolha de ocidentais, convivendo no universo chinês, mas... A gente não está, de fato, inserido dentro do cotidiano, da vida chinesa, muitos de nós, né? Então, e fica nesse lugar de fetiche, a China na minha vida, mas, na verdade, não está se vivendo uma China, está vivendo uma imagem congelada ali, sem ter um relacionamento profundo com os locais. Então, quando me propus a entrar nesse universo de cabeça e morar com os chineses, com os caras da minha banda, e só viver com eles todos os dias, todos os momentos, tal, pá...
ficou muito evidente isso, que o grande mote, essa construção que a Mariana Ueda falou sobre nosso canal de comunicação, vem nesse ponto humano. Desconstruir essa ideia muito voltada a mercantilista, né, utilitarista, da China como um lugar só para vender-se e comprar-se, na verdade, mais vender do que comprar, na verdade, deles. E também desse lugar do que você falou, do fetiche, né, da China milenar, da China viver essa China congelada no passado, ou essa China só, e de fato tá ali com eles, convivendo nesse lugar humano de um país subdesenvolvido, é ombro a ombro, é muito igual assim o rolê deles com nós, assim, no âmbito humano orgânico, assim. Então, para mim, nas minhas relações, tanto do China tropical quanto do Dirty Fingers, sempre foi nesse lugar se encontrar o humano, ao invés dessas ideias congeladas, estereotipadas. Sim, né? E assim, falando dentro desse contexto, eu acho que o outro contraste, talvez que tu tenha vivido em relação ao que a gente vive como acadêmica, é como preservar ou como criar... como criar uma ciência, digamos assim, reconhecendo que nas ciências sociais não existe objetividade, mas, ao mesmo tempo, reconhecendo esses espaços entre o que é nossa subjetividade, o que é projeção, e, ao mesmo tempo, lidando com essa ciclicidade. E aí eu queria escutar um pouco de Mari isso, assim, principalmente como cientista social que tu é, assim, Mari, como é que a gente lida com esse desafio, né, de não haver e haver objetividade nas ciências sociais quando a gente está falando, sobretudo, de comunicação intercultural? Eu acho que, assim, a gente nunca consegue muito dissociar, né, quem somos nós pessoalmente, quem somos nós academicamente, no caso ali, quem somos nós artisticamente. Eu acho que tudo é um bolo só e todas as experiências são complementares. Mas eu acho que é interessante a gente pensar que cada tipo de experiência constrói, né, as nossas visões. Que a gente está falando sobre comunicação intercultural, eu acho que o fato de todos nós termos vivido na China e a gente, que bom, a gente se conhece, a gente ter tentado ir além das nossas bolhas, além da nossa cultura, e tentado realmente fazer essa mediação com, assim, que nem o Ali falou, né, assim, ter esse contato humano, eu acho isso muito importante. Porque eu acho que quando a gente vai em direção à China, a gente não só aprende muito mais sobre eles, mas a gente aprende muito mais sobre o nosso lugar no mundo, né. O meu professor Tom Dwyer, na Unicamp, ele sempre fala que toda vez que ele vai à China, ele vê com outros olhos o próprio Brasil, né? Porque eu acho que esse choque, né? Esse trânsito, né? Esse caminho, ele faz a gente questionar não só o que a gente está vendo, mas também como a gente é visto. Então, eu acho que são três partes de uma mesma experiência, né? Essa questão da gente ver, a gente ser visto e a gente se entender no mundo, que é muito transformador. E eu acho muito importante a gente, não só como pesquisadores, mas também como pessoas que fazem esse trânsito, né, jornalistas, artistas, acadêmicos, a gente pensar nessas três dimensões da experiência, para que a gente possa ter um pouco mais de consciência quando a gente fala o que a gente fala, porque a gente que faz pesquisa, Mari, na China, a gente sabe que, além do conhecimento nunca ser objetivo, nem aqui, nem na China, a gente também sabe que quando a gente faz ciência, a gente constrói conhecimento, muito da interseccionalidade, né, muito de quem a gente é colocado naquilo, né. Então, assim, a gente tem muita crítica em relação a homens brancos que vão fazer ciência na China, que têm acessos diferentes em relação, nem sempre tão muito dispostos a fazer o olhar humano, que o Ale falou, né. Então, muitas vezes, olham e não entendem exatamente, mas escrevem do mesmo jeito. Então, eu acho muito importante a gente ter essa consciência de quem nós somos. Eu até, é muito engraçado que eu falo com a Mari, aqui no Brasil, eu sou uma feminista asiática, mas na China eu sou uma feminista latina. Então, aonde exatamente nós estamos, né? Quem somos nós, no final das contas? Eu acho que essa experiência de comunicação intercultural é muito profunda para a gente também. E justamente eu ia começar a fazer essa pequena transição, né, entre o que é experiência pessoal e o que é experiência profissional. Tanto Mariana quanto a Lê têm experiências muito singulares, assim, aqui na China, que têm uma continuidade e que se ressignificam muito, e que se encontram, inclusive, no projeto China Tropical, de que a Lê falou,
E aí eu queria que a Ale falasse um pouco, então, a gente vai fugir um pouco do nosso academicismo Gilberto Freireano aí, vamos tentar falar de forma mais orgânica do que significou esse projeto China Tropical, no qual Marieta teve também uma importância chave. E aí eu queria que você introduzisse, então, até porque tem tudo a ver com o que a gente está falando aqui. Bem, a gente vai fugir, mas nem tanto, né? Na verdade, o China Tropical, de forma executada, ele é do mote do Gilberto Freire, né? Do trabalho dele e tal, pá. Ele é o que despertou, na verdade, essa. Quando eu percebi que esse lance orgânico, humano, comigo e com a minha banda, não era algo meu, pessoal, e era algo que podia, que era algo de fato entre nós e os chineses, brasileiros e chineses. Falei, pô, eu preciso criar um projeto que faça essa conexão direta, coloque meio a mãos à obra ao que o Gilberto Freire estava falando, esse entendimento assim que a gente tem um do outro. Então, o China Tropical surgiu nesse lugar de tentar criar uma ponte direta, sem fazer essa interface anglo-saxã, né, americana, europeia, da indústria, né, da música, da arte, tudo mais, tal. Direto entre nós e eles, partindo do lugar do independente, do subcultural, do contracultural, que é menos desregrado e menos, como se diz, como é que é a palavra em português? Bullying. Você é menos, sei lá, cobrado pelo dinheiro na indústria independente. Você está mais pelo lance da arte mesmo. E construção da sua própria carreira. Então, queria fazer essa conexão entre a indústria independente chinesa e a brasileira. E a gente levou até hoje quem foi? Foi a Ava Rocha, Negro Léo, a Tulipe e Gustavo Ruiz para fazer residências lá na China, de produção de música. Então, no momento, o projeto está aqui no Brasil, a gente está retomando ele depois dessa longa pausa aqui, né, do Covid e tal. A gente está recaptando recursos para lançar essas músicas, tá, o ano que vem, provavelmente, e trazer o projeto para cá agora. Trazer os artistas chineses aqui para o Brasil, fazer um festival de música com os chineses vindo para cá e tudo mais. Tem que ser assim, né? Tem que ser vai e volta, né? Não pode ficar só a gente mandando gente para lá sem trazer os caras para cá. Que daí no projeto não faz sentido. Esse é o lance de tentar viver e mostrar essa China fora dos livros e fora de uma retórica muito, de uma agenda de comunicação muito congelada e o singular que o partido emite, né? A diversidade, nossa e deles. E a Leito tocou num ponto, então, que eu queria puxar um pouco mais, assim, tu falou essa coisa de trazer a cultura, né? Eu tive o grande privilégio, a alegria de acompanhar, né, os shows que houve do China Tropical aqui em Xangai. E assim, vamos falar um pouco mais sobre isso, então. Existe, então, uma discrepância grande entre o que é que as pessoas já acham que é o que é cultura chinesa e o quão viva, né, tá, o quão não estanque é a cultura chinesa. Como é que tu sentiu, assim, os artistas brasileiros vindo para cá? Bom, eu tive a oportunidade de conversar, mas eu não sou entrevistada, então eu queria que tu falasse também um pouco disso, assim, né, porque a gente que via a interação no palco era uma coisa genial, assim, né, nossa, foi sensacional. Então, assim, fala um pouco disso, assim, essa coisa do vivo, né, e eu acho que também contribui um pouco para a gente tirar esse congelamento. Eita. Acho que aconteceu alguma coisa aí com a Mari, que acabou ela caindo, alguma coisa lá do VPN, talvez, não sei. Pode ser, né? Mas acho que deu para entender a pergunta aí, né, Ale? Justo, justo, justo. Então, bem. Você pode responder, acho que é o tempo que ela volta. Sim. Talvez você quer. Acho que ela vai conseguir. Não sei, peraí. Vamos ver se ela volta um minutinho. Se ela não voltar, acho que dá para você responder a Legal. pergunta. E aí, quando voltar, a gente já vai embala em outra, para não perder muito tempo que o pessoal fica no, nos assistindo. Sim. Beleza? Então pode responder a pergunta aí da Mari, daqui a pouco ela volta aí com a Pelo gente. que eu entendi, eu acho que a pergunta dela foi relacionado o que essa presença dos artistas, né, no palco, qual o sentimento que isso causava, né?
inicialmente por parte dos chineses, tal qual parte dos brasileiros, é uma comunicação muito inusitada, o que eu senti, né? E muita empolgação também de uma das partes. Até quando eu tocava com a banda tal, tinha esse lugar dos turnês que a gente passava pela China inteira tal, esse lugar de, porra, tem um brasileiro na banda. Era igual ter um, sabe, uma banda com um chinês na banda. O grau de empolgação e de surpreender das pessoas era equivalente, assim. E isso é muito... tornava tudo muito mais fácil. Porque quando você... O Brasil tem uma ótima porta de entrada, todo mundo gosta da gente. Por uma coisa, por uma figura igual o Lula, por exemplo, né? Que faz isso de uma forma genial. Então, da parte dos brasileiros indo para a China tocando com os chineses, era por empolgação de ambos os lados, assim. Não existia um lugar de desaprovação ou até de desentendimento, era sempre muita festa. Era sempre muita, sempre foi muita festa. Toda vez que artista vai, eu tenho uma relação artística com o chinês, é só festa. É maravilhoso. É bar, cachaça, é uma loucura. Acho que é essa a resposta. Fala aí. Eu tenho, na verdade, um comentário e uma pergunta para você, Lê. Aproveitar que a gente está esperando aqui a Mari voltar. Boa. Vai. Opa, vai lá. Vai lá. Vai lá. Beleza, desculpa aí, pessoal. É porque eu não estou em casa, não. Estou no interior da China. Minhas condições estão um pouco precárias. Sim, desculpa, você estava falando, e aí? A Lê continuou falando. A Lê já respondeu essa pergunta, a Mari já estava me emendando em outra. Ele só disse que é festa e alegria. Em resumo, é tudo alegria. Tudo maravilha. Tudo alegria. Certo, tá certo. Tá bom, então. Porque, assim... eu acho que isso é uma coisa, inclusive, sobre a qual Mari pode conversar um pouco mais também. Que, assim, existe uma coisa... Ela estava até imitando o Roberto, a Mari. Oi? É que a Mari estava... Na hora que você voltou, ela estava querendo fazer uma pergunta para o Alê. E aí... Vai em frente, mas pode fazer, aí depois a Mari faz a dela e junta tudo no Alê e aí vai. Não, você é convidada de desonra. Pode falar. Ai, não, amigo, eu tava aqui só, enquanto você tava aí voltando, eu falei, vou aproveitar, então vou aqui fazer uma pergunta com a Lê, porque é uma coisa que a gente discute há muitos anos já em relação à China tropical, né, porque o Freire não só fala dessa conexão China-Brasil, dessas semelhanças, mas ele também fala da gente, de como a gente é visto internacionalmente, né, que ele fala que, ele até, o Gilberto Freire tem uma proposta de que a gente devia reescrever os livros pensando... Quem que foi que escreveu eles no primeiro momento, né? Então, assim, como que a gente consegue fazer um canal mais horizontal, até na construção da história? Então, eu queria saber, com o projeto artístico, Alê, como que vocês são vistos internacionalmente, assim, né? Porque não só em relação... A Mari tocou no primeiro contato, né? Que é o contato entre os artistas chineses e os artistas brasileiros. Mas e quando vocês se apresentam para audiências não chinesas e não brasileiras, como vocês são vistos, assim, esse projeto sino-brasileiro, sino-tropical? Bem, o projeto, ele tem participação de agentes não brasileiros e não chineses, né, na cadeia. Por mais que eu tente não querer estabelecer essa comunicação entre os europeus e os americanos, o projeto sofre também, sofre não, ele é ajudado, né, por... Tem agentes americanos, tal, e tem agentes europeus também, franceses, alemães, envolvidos na produção do projeto. Então, da parte deles, é que fica nesse lugar de world music, que me deixa um pouco puto, saca? Tipo, ai, world music, vamos conectar a música do Brasil e da China, tá, nesse lugar que eu acho meio... Não, cara, não é world music. É música chinesa e é música brasileira, sino brasileira. Mas eu acho que entra nesse lugar, eu acabei matando a resposta, nesse lugar do world music. Eles acham tudo exótico, interessante e wordy, né? World music, essa mentalidade que eu não saco muito bem, que é isso. Mas fica nesse lugar de world music, infelizmente. Eu acho que é esse que a gente tá com eles. Eu acho que a Mari acabou tendo que ter problemas técnicos de novo, porque ela tá lá no interior da China, tá até meio que, como eu posso dizer, ela tá de uma forma até meio clandestina lá na China, lá no interior, porque não estão deixando entrar nos hotéis, ela tava me falando um pouco antes, então deve estar acontecendo alguma coisa com a internet lá, de onde ela tá.
Mas aí, continuando essa questão de vida cultural e de como o Brasil, né, é recebido em outros países, na China, aqui no Vietnã, por exemplo, quando você chega no... Pelo menos para mim, a impressão é de quando eu cheguei na China e falava sobre política, falava sobre o Brasil, a primeira vez era tipo, ó, o Brasil é nosso grande parceiro, né, do BRICS e tudo mais, mas agora com a mudança de governo, né, já não é mais um governo do PT, já não é mais um governo progressista, não é um governo de esquerda, agora é um governo neofascista do Bolsonaro. Você tem sentido uma mudança na relação também na cultura, como eu posso dizer, na recepção das pessoas? Ah, quando você fala para uma pessoa nova, ah, eu sou brasileiro, e você é do país lá do Bolsonaro, putz. Teve alguma mudança assim no sentimento das pessoas quando que te recebem aí na China? Ale. Bem, da parte, por incrível que pareça, não. Porque, na real, a maioria dos chineses está pouco se importando com o que o Bolsonaro está falando. Essa é a grande verdade. Eles estão se lixando, na verdade. Então, nesse lugar, não teve, em relação ao Bolsonaro, não teve uma mudança de... Especialmente comigo, que eles sabem que a minha relação com as pessoas é nesse grau mais acima disso, né? Um lugar mais humano, assim, mais espiritual, talvez. Então, comigo não rolou isso. O que rolou, na verdade, rolou um progressivo fechamento de portas por conta do lado dos chineses também, que é um momento da história que a gente está vivendo, de um retorno para um momento mais de se isolar ideologicamente e se voltar para dentro de si mesmo, assim, que a gente está acontecendo gradativamente ao longo dos últimos 10 anos com o Xi Jinping, né? Essa linha mais ortodoxa está sumindo e está ganhando uns tons um pouco difíceis de se transpor, assim, sendo um estrangeiro. Está ficando meio lutar contra uma máquina que está falando outra coisa. Não tá dando acesso. Então, por parte da relação, o que dificultou com o Bolsonaro foi a mudança do Itamaraty, né? Os rumos do Itamaraty e tal, que desconstruiu todo o nosso trabalho, basicamente. A gente está do zero, de novo. Tudo que a gente tinha feito, zerou. Então, é isso que fudeu, basicamente. Mas com os chineses, não. Complicou, né? E no Brasil, Mariana, e aí na Europa, assim, né, toda essa questão do Lula ter uma perseguição, né, no Brasil, de tentar ser preso, por exemplo, falta agora o período de eleição municipal, passa a ter uma perseguição ao Lula novamente para tentar voltar as mulheres, para tentar minar um pouco as candidaturas do PT nas eleições municipais. Você acha que, como eu posso dizer... Os chineses que estão na Europa, no Brasil, eles sentem que existe uma influência internacional, uma influência interna no Brasil que tenta minar a esquerda, que tenta minar essas relações entre o Brasil e a China, tentar quebrar essa ponte que tem sido construída ao longo dos anos, não só comercialmente, mas também culturalmente? Vai, eu acho que falar sobre comunicação intercultural, né? Quando a gente fala sobre imagem, eu acho que tem um tempo muito específico, porque eu acho que nós, como brasileiros, a gente consome as notícias em relação ao Brasil, em relação ao Bolsonaro, de maneira muito imediata, de maneira muito visceral, né? É uma coisa que a gente sente como brasileiro, assim, muito imediato. Só que quando a gente fala sobre comunicação intercultural, tem todo um tempo diferente. Então, quando a gente pensa, ah, mas olha como que eles veem a gente, olha como que, qual a influência dessas imagens na relação, como acadêmica, eu diria que a gente precisa de pelo menos alguns anos para a gente olhar para trás do jeito que a gente está vendo agora em relação ao Lula e o boom dos commodities, né? Foi no começo dos anos 2000, faz quase 20 anos. Então, assim, a gente pode olhar agora para trás e falar, olha, estava acontecendo aquele negócio assim, ó, as imagens eram mais ou menos essas. Então, eu acho que a gente precisa ter muito cuidado quando a gente fala sobre um fenômeno que está acontecendo. O que eu posso falar para vocês são percepções muito pessoais a respeito de eu, como brasileira, sentindo isso. Eu acho que quando a gente fala sobre as... percepções, a Mari voltou, as percepções em relação à esquerda, em relação às eleições desse ano, a gente tem que entender que a gente está no meio de uma pandemia, né? Então, são muitas as imagens diferentes que estão correndo pelo mundo a respeito do internacional. Aqui não me foi perguntado ainda sobre as eleições municipais, assim, isso não está sendo um tema muito discutido, porque aqui a pandemia tá piorando, né, que praticamente monopoliza as notícias. Então,
muita coisa acontecendo ao mesmo tempo em 2020, né? 2020 está sendo um ano todo cheio de muitas complicações e muitas emoções. Então, eu acho que a gente precisa de um tempo, esse tempo que a gente, o tempo histórico que a gente chama dentro da academia, para a gente entender esses fenômenos, sabe? Porque, lógico, tem muita coisa assim, circulando, as pessoas me perguntam sobre o Bolsonaro, as pessoas me perguntaram quando eu estava morando nos Estados Unidos no ano passado, em relação ao Lula também. Eu acho que são sempre imagens presentes, só que assim, essas imagens serem articuladas, que nem você perguntou para ler, né? Como isso se articula, isso tem gerado dificuldades para você, é para essas imagens fazerem sentido numa narrativa, a gente precisa desse tempo. Então eu acho que, por mais que a gente já esteja sofrendo com o Bolsonaro, que parece que é muito tempo, a gente precisa ainda ver como que essas imagens vão ressoar no futuro, na relação sino-brasileira, né? Verdade, verdade. A Mari voltou aí, pode aqui assumir o comando aqui dos navegantes aqui da internet. Do nosso canal. Desculpa, pessoal, essa transmissão tá mais que caseira, mas é que eu vim para um casamento aqui no interior, e aí eu tô num lugar underground aqui, então, mas enfim, deixa eu voltar então pro papo. Eu vi que você tava falando um pouco dessa questão do momento atual, né, e eu acho que mais do que nunca, esses extremos entre como a China é vista, eles estão no epicentro, assim, né. A gente é eu que morei em Wuhan muitos anos, Vavá que em tese mora em Wuhan. A gente sabe que de repente Wuhan é simplesmente a cidade mais conhecida do planeta Terra. E quando eu vim morar em Wuhan, era assim, nossa, deve ser falso esse lugar. Essa pessoa tá indo, sei lá, tá indo para o interior de Pernambuco e tá dizendo aí que tá indo para um lugar na China, né? Para se livrar. E aí, um pouco entrando nessa questão do que é a pandemia e do que é fazer comunicação em tempos de pandemia, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre isso. Assim, eu sei que vocês dois não tiveram aqui no Brasil, né, aqui na China desde então, mas o que eu queria perguntar para vocês é isso, assim, em que medida vocês conseguem perceber do ponto de vista, principalmente do que são os brasileiros e as brasileiras, o que a China tem se tornado, né? Porque do ponto de vista político, e aí eu falo um pouquinho, assim, esse momento da China, ele fortaleceu muito a questão do que a gente fala sobre paradiplomacia, ou seja, com a crise de representação do Brasil em nível federativo, né, em nível central, no governo Jair Bolsonaro, existe uma dissipação, digamos assim, do que é o lugar da China de ir para o Brasil, digamos assim, mas eu sempre, eu tento, que a gente tente pensar um pouco disso fora do que é a comunicação política, digamos assim. Então, tanto para a Mari, que teve a chance de ir na pandemia, morar nos Estados Unidos, morar no Brasil, morar fora do Brasil, no caso de Ale também, que está trabalhando sempre na sua ponte Brasil-China, que eu, inclusive, queria saber se você vai vir para o show do Dirty Fingers no próximo mês, ou não, você já fala isso. Mas, enfim, eu queria escutar, eu sou uma super fã da banda, gente, não é merchandising, eu realmente não perco um show. Eu queria saber um pouco de vocês isso, assim, ou seja, essa crise, no final das contas, ela contribui para vocês, pelo menos do ponto de vista do Brasil, para mais interesse sobre a China, mais fetiche sobre a China, mais demonização da China. O que é a pandemia no contexto da comunicação entre Brasil e China para vocês? Começando por Mari. Mari, eu estava falando para o Vavá que, assim, quando a gente fala sobre pesquisa nas ciências sociais, sobre comunicação intercultural, a gente precisa desse tempo histórico, né, acadêmico. Falei para ele que agora a gente consegue olhar para as imagens do boom dos commodities no começo dos anos 2000 e ter um pouco mais de certeza o que aconteceu. Então, eu acho muito arriscado a gente pensar, a gente pode conversar aqui, assim, eu posso dividir com vocês algumas percepções, só que é muito arriscado a gente falar exatamente o que aconteceu, né? Porque é um fenômeno muito forte e é um fenômeno que está ainda em andamento. O que eu posso falar para você em relação à pandemia foi que, ao mesmo tempo que abriu um canal de interesse, né, assim, de abertura em relação à China muito grande, porque as pessoas queriam saber se o negócio da sopa de morcego era verdade, se não era verdade, se o que a China estava fazendo,
ao mesmo tempo que isso gerou uma abertura muito grande em relação a notícias, ao consumo de notícias da China, isso gerou um preconceito muito, muito, muito grande. Assim, eu sou de São Paulo, no Brasil, moro no interior de São Paulo, faço Unicamp. Então, assim, as histórias de asiáticos sendo discriminados em São Paulo era imensa, assim, sabe? Eram muitos, muitos e muitos casos. Nos Estados Unidos, a mesma coisa, assim, o preconceito contra os asiáticos durante a época da pandemia, e ainda hoje, né, que aqui na Alemanha também, tem sido diversas histórias. Então, eu acho que a pandemia, ao mesmo tempo, né, que aquele negócio, quanto mais próximo a gente está, mais a gente tem conhecimento sobre o outro, mas não necessariamente esse conhecimento é uma coisa boa, assim, de vez em quando esse conhecimento gera o conflito. Eu acho que foi isso que aconteceu na pandemia, que está acontecendo na pandemia, né? As pessoas que nunca tinham se interessado em relação à China, a primeira notícia que consumiram foi, assim, aquele negócio horrível de que começou em Wuhan. Então, isso gerou muito, muito preconceito, assim, a população média aqui na Alemanha, que também não tinha muitas informações em relação à China, começou a falar, a China é aquele país, e associou a China àquela única narrativa, que é o que a Chimamanda, né, a autora Chimamanda fala sobre o perigo da narrativa única, né? Você conhece uma coisa só sobre o país, e aí tudo que você atribui aquilo lá, toda a sua percepção, todos os seus sentimentos em relação a esse país são ligados. E aí, a pandemia veio para trazer essa narrativa pandêmica, né? Que, além de tudo, foi muito corporificada, né? Assim, a gente, todo mundo está experienciando isso de maneira muito vívida no dia a dia. Então, eu acho que, em relação à China, é um desafio imenso para a diplomacia, para a gente tentar entender como reverter isso, né? Como que a gente traz novos elementos, como que a gente faz para essas pessoas saberem mais da China do que só a questão da pandemia. Ale? Sim, eu concordo plenamente com a Maria, inclusive com você também. A pergunta se tornou isso mais... O feitiço aumentou, que tudo aumentou, né? O bom e o ruim virou quase uma briga de torcida organizada, né? Eu sou pró da China, eu sou contra a China. E, tipo, ficou nesse lugar, assim, ou você é contra ou você é a favor. A pandemia causou meio que isso, assim, saca? E essa volta para cá, para o Brasil, tal, aqui em São Paulo, como a Ueda mencionou, tem muito disso, né, no núcleo da classe média, tal, essa mentalidade da China colocando, demonizada ela, assim, nesse lugar, especialmente agora, tal. Então, meio que me senti na obrigação de começar a falar sobre o que eu acho. Não era meu plano virar um professor, um palestrante, sei lá, contar essas histórias. Só que a narrativa ficou tão bizarra. Falei, pô, não vai dar, cara, eu vou ter que começar a me falar, né, porra, porque tá foda isso, tá muito viajado. Mas, como diriam os chineses, falem bem, falem mal, mas falem muito sobre mim. E rode, fale. Então, é bom, no final das contas, eu acho, inclusive, até sendo ruim. O volume de debate fica mais intenso, mas fica mais também... Fica, como a Mariana dizia, a Ueda, né, fica mais verdadeiro também, né? Porque não é só falar coisas boas, é de fato entender. Tem coisas ruins, sim, tem erros, tem complicações, e a gente tem que falar sobre isso. E sobre o Dirty Fingers, minha posição agora na banda é internacionalizar a banda. Então, o meu trabalho com o Dirty Fingers é abrir as novas fronteiras para eles fora da China. Então, eu não volto para tocar o Dirty Fingers na China nos próximos, sei lá, 2-3 anos. Mas isso está acordado entre nós. Então, meu trabalho agora é ser o produtor internacional da banda. Tá certo. Deixa eu só comentar uma coisa sobre, do ponto de vista da ciência política, uma coisa que eu acho que vocês falaram, que é um pouco interessante para mim, assim, também, é que a coisa do interesse da China também tem um papel muito interessante para a esquerda, que é a polarização da esquerda. Assim, não, sim, que a esquerda não seja polarizada, eu diria segmentada. Eu acho que é uma a expressão mais fidedigna, né? Mas, assim, o quanto você se aproxima do que a China significa para o Brasil termina mensurando, digamos assim, ou validando o debate da própria, do que você é como espectro de esquerda, né? Então, não só dentro do PT, mas, assim, isso dentro de todas as alianças, assim, eu particularmente, como pernambucana e nordestina, com muito orgulho,
A gente vê, por exemplo, o fortalecimento do debate do consórcio do Nordeste, ele vem de... Então, assim, existem níveis nos quais essa narrativa vai sendo construída. Então, bom, o que é como adereçar a política da crise da Covid? Então, a gente tem o negacionismo do governo Bolsonaro de um lado e a gente tem a China do seu projeto, digamos assim, consolidando seu projeto da Rota da Seda da Saúde, ou seja, da cooperação a partir da gestão da crise. Então, se eu nego a importância, ou se eu entendo de forma mais pragmática a política externa chinesa, eu sou pró-Bolsonaro. Se, ao mesmo tempo, eu reconheço o papel da China, mas eu acho que a China vai salvar o Brasil, eu estou sendo entreguista. E para a gente, claro, a ciência política, sobretudo, também é um fenômeno extremamente vivo e que a gente tem que observar de forma muito pragmática. Mas, assim, isso para quem está assistindo aí, eu sei que existem muitos companheiros, companheiras dos núcleos do PT aí do mundo. Eu acho que para a gente é uma questão que se impõe de forma muito importante, que é, assim, a nossa identidade, tanto como brasileiro, brasileira, como uma identidade de cooperação, ela passa por um reconhecimento do que é a gente e do que a gente espera da relação com a China. Ou seja, se a gente não se reconhece como indivíduo, como nação, e a partir dos elementos que são nossos, fica muito também difícil a gente reconhecer o que, é que a gente quer da China, né? Então, eu acho que também, tanto a febre quanto o fetiche terminam passando por aí, passam por um problema que a gente tem, um desafio, sobretudo, que a gente tem de se reconhecer e de reconhecer o que é que faz a gente ser o que a gente é, né? E aí, por conta disso, a gente termina transferindo para essa coisa da alteridade, digamos assim, né? Ou seja, beleza, né? Eu não quero ser academicista aqui. Eu falei, eu prometi a Mariana que eu não ia falar de Derrida, mas, assim, o fato é que quando a gente está falando de como a gente se constrói a partir do olhar do outro, a gente não pode esquecer de entender que a alteridade faz com que a gente seja quem a gente é. Então, do mesmo jeito, por exemplo, que a Lei estava sublinhando a questão da humanidade como elemento, né, do sul global, que é um conceito também que a gente usa na antropologia, na ciência política, nos estudos de cooperação, o fato é que a gente não pode esquecer que o lugar que a gente coloca a China parte do pressuposto de a gente entender qual é o lugar que a gente ocupa, né? E eu acho que isso é um papel também da esquerda, também e sobretudo da esquerda, de saber como a gente quer se definir. Mas a Lê tem uma pergunta aí do público. Oh, perdão, a Lê não. Vavá tem uma pergunta do público, Vavá. Tem uma pergunta aqui do Renato, que também faz parte lá do núcleo do PT da China e que quer entender um pouco melhor, né, sobre essa questão de como é o tratamento do Lula. E aí ele falou aqui, ó, a forma como a mídia brasileira trata a China se assemelha ao tratamento do Lula? E por que isso se dá? Por que se dá assim, né? Por que é dessa forma? E aí queria saber se... Acho que os três companheiros podem dar uma pitada aí sobre essa pergunta, responder essa pergunta, que acho que vai dar muito... Como é que eu posso dizer? Dar um debate acalorado sobre isso, né? Então, acho que eu poderia começar com a nossa convidada Mariana Ueta, para começar. Bom, eu acho que a pergunta do Renato vai muito... Acho que a Mari até já respondeu parte dessa indagação que o Renato falou. Porque eu acho que sim, a maneira como a gente olha a China diz muito sobre a gente, né? Então, eu acho que... Bom, a sua pergunta em relação se a mídia brasileira trata a China... A forma como a mídia brasileira trata a China se assemelha ao tratamento ao Lula... Eu acho que são imagens que têm, sim, tangências, mas não são uma coisa, outra coisa. Eu acho que, assim, elas, de vez em quando, estão colocadas de maneira tangencial, mas elas não se encontram, a meu ver, Renato. Porque eu acho que, inclusive, o que a Mari falou, da gente trazer essas narrativas da China, eu acho que e que o Alê falou, né, das imagens, quanto mais informação a gente tem, mais narrativas a gente tem, mais oportunidade a gente tem de conhecer diversos aspectos. Eu acho, sim, que a esquerda deveria explorar mais essa questão com a China, porque muitas das imagens que a gente fala na mídia brasileira está ligado à questão do agronegócio, está ligado às direitas, está ligado aos negócios. Só que a gente tem uma possibilidade tão grande de escrever uma narrativa junto, sabe? De cooperação. Eu acho que o consórcio do Nordeste é dos melhores exemplos. Assim, quando alguém pergunta assim, ah, você está muito negativa, tem algum projeto que te faz o coração quentinho? Assim, eu falo que o consórcio do Nordeste, com certeza, é o que deixa meu coração quentinho de noite para conseguir dormir, gente. Porque é uma maneira, sim, da gente construir a comunicação intercultural entre nós mesmos, construir uma cooperação mais horizontal
que foge dessas narrativas da direita, das narrativas muito ligadas ao agronegócio, muito ligadas ao neoliberalismo. Então existe sim essas possibilidades, existem esses caminhos. Eu acho que a esquerda, essa a própria existência desse evento do PT na China, eu acho isso é muito, muito, muito importante para que a gente dê força para esse tipo de cooperação, para que a gente dê força para esse tipo de construção das esquerdas em relação à narrativa sino-brasileira. Opa, ótima resposta, obrigado, Mariana. Agora vamos para o Alê aí, vamos. O que é que o Alê pode nos ajudar aí nesse debate? O que é que dá para acrescentar mais um pouco aí? Está certo, está errado, está tudo tranquilo, diferente? Como é que é, Alê? Não, fica difícil até, como se diz, pontuar depois essa excelente explicação da Ueda aí, né, cara? Eu tenho muito a concordar, basicamente. O meu esforço no que eu faço na produção de cultura sino-brasileira, né, basicamente é isso. Fugir dessas narrativas, né, neoliberais, utilitaristas, mercantilistas, as coisas, e buscar esse ponto de encontro, assim, tendo o fio condutor da arte, da música e tal, e do cinema também, para a gente conseguir estabelecer esse lugar mais sino-brasileiro, né, e isso é muita obrigação nossa, como elementos da esquerda, fazemos isso. Então, o PT estando na China é fantástico, o núcleo PT na China é uma iniciativa primordial, assim, e é uma coisa de história, né, do Partido Comunista aqui, que ao longo dos anos, né, isso vem acontecendo, sempre a esquerda pontuando nesse lugar, e é a nossa geração, nossa vez de puxar esse carro, esse cajado aí, né, eu, você, Mariana, Wagner, todos nós temos que fazer isso, basicamente, da esquerda. Sim, tá sendo nosso trabalho agora, né, de continuar o legado que os camaradas começaram aí na década de 60, né, na década de 70. Então agora a gente vai ter que, nessa nova era, trazer a nossa novas perspectivas, abrir mais, né, os horizontes que o pessoal tem visto muito pela mídia ocidental, pela mídia brasileira, que replica muito do que acontece na mídia internacional, como a companheira Mariana estava falando. Então acho que o que acontece sobre o Lula, pelo menos dando também meu pitaco aí sobre essa pergunta do Renato, é que o tratamento que a mídia dá ao Lula, ela sempre é, como eu posso dizer, puxando aos interesses dela, né? Quando é mais interessante para ela sobre algum ponto de vista econômico, aí começa a levantar o Lula. Quando é para ela mais benéfica colocar o Lula dentro de, sei lá, milhões de fake news ou acusações levianas sobre corrupção, coloca lá o Lula e até tenta fazer... O Lula faz discurso de 3 horas de live no Facebook, no Instagram, mas quando ele fala, sei lá, algum equívoco, que a gente, quando conversa, quando a gente fala, a gente acaba errando números, às vezes, né, porque a gente tá aqui numa conversa, mas nossa cabeça tá milhão, né, pensando em várias questões. Imagina dele, que tem um partido inteiro para poder organizar, né, todas as eleições municipais para pensar e ajudar. Então, é claro que a pessoa acaba cometendo equívocos na hora de falar alguma coisa, e aí pega duas horas de discurso que foi excelente, sobre excelentes críticas ao liberalismo, ao sistema, né, o governo Bolsonaro, e aí passa aquela partezinha minúscula. E com a China acho que é a mesma coisa, né, assim, nesse aspecto da mídia, de fazer recortes, para tentar maquiar ou tentar danificar a imagem do que a China fez, né? A China está tentando ajudar de tudo o que for possível para conter a pandemia, para conter os problemas que têm acontecido no mundo, desde as guerras em si, né? Irã ou que seja. Mas se algum dos chineses falarem alguma questãozinha fora da curva ali, eles vão cortar e vão dizer: ó, tá vendo? Chineses malditos, chineses que são comunistas, comem criancinha e acabam virando um monte de fake news só a partir daquele equívoco, né? Então, eu acho que tem semelhanças, né, sobre o Lula e a China na questão midiática, mas, claro, é uma diferença grande entre o indivíduo e um Estado, né, um país, todo um povo, como é a China, como os companheiros aí já também colocaram com tanta excelência. A Mariana dando uma resposta aula aqui para a gente, o Alê aí dando uma complementada aqui. Nossa, estou muito feliz de estar aqui com vocês, tendo essa conversa. Queria estar num barzinho aí para ter mais,
como eu posso dizer, mais liberdade para poder abraçar vocês. É isso mesmo, nossa, muito bom. Mari, você perdeu um pouco a resposta do pessoal aqui, mas como você voltou, o pessoal também quer saber a sua opinião sobre essa pergunta do Renato. É, o que eu queria, na verdade, só chamar a atenção, até para não ser repetitiva, né? É só que, assim, eu acho que a questão da... Tanto em relação a Lula, quanto em relação à China, ou sobre qualquer tema ligado à esquerda, é justamente a gente pensar do que a gente está falando quando a gente está falando de mídia, né? Ou seja, a gente também é mídia. A gente está aqui no YouTube, a gente está fazendo um streaming e a gente está conectando quatro países diferentes nesse momento e falando para outros tantos. Então, assim, o debate sobre o que é a ocupar as falas, ele é um debate político e é um debate qualificado, né? Então, assim, acho que é isso que a gente tem que ter em mente. Do mesmo jeito que a gente não precisa de mártires, a gente precisa de políticos, políticas e de atividades políticas. Então, eu acho que é exatamente isso. Quando a gente fala de Lula, e celebrar o Lula Day, para mim, é isso, é lembrar o papel que Lula teve e tem como epicentro, digamos assim, da comunicação política, mas isso também passa definitivamente por uma comunicação em outros níveis. E aí, justamente em relação a isso, eu queria, né, também para não me estender muito, escutar um pouco, tanto de Mari quanto de Alê, o que hoje significa entender, ou quais seriam os maiores desafios para a gente entender como fazer ou como efetivar uma comunicação e uma cooperação intercultural de forma horizontal entre o Brasil e a China. Mari. Bom, Mari, eu vou trazer aí para essa pergunta complexa, que é que só essa pergunta já dava uma discussão toda, meu Deus do céu, mas eu vou trazer um pouco, acho que da minha experiência, que vem mais da academia, porque eu acho que, bom, como o Alê vem da parte cultural e a gente está sempre em conexão, eu acho que pode ser o que pode agregar mais. Mari, eu acho que, assim, para a gente ter uma comunicação, para a gente ter uma cooperação cultural horizontal melhor, eu acho que o que a gente precisa, o que eu falo sempre dentro da academia, a gente precisa empoderar os brasileiros e os chineses como produtores das suas próprias interpretações, como produtores de teoria, e não só como produtores de dados, né? Porque eu acho que durante muito tempo as ciências sociais têm esse passado muito colonial, né? Em que os europeus vinham, e aí eles vinham ao Brasil, e a gente dava os dados para eles, tudo era escrito na Inglaterra, tudo era escrito nos Estados Unidos. E eu acho que agora, também, assim, acho que o Alê também na indústria cultural muito vinha, assim, atrás desse exoticismo brasileiro, exoticismo chinês, mas quem ganhava os louros, né, eram outros, eram os americanos, eram os europeus. E eu acho que para a gente construir uma comunicação que possa dar embasamento para uma cooperação sendo brasileira, a gente precisa se apropriar, a gente precisa ter agência em relação a quem está construindo essa perspectiva. E, no nosso caso brasileiro aqui, nesse espaço, eu acho que os brasileiros precisam sim, não só a gente precisa construir as nossas narrativas, não só dar dado, né, assim, para os outros pesquisadores, a gente precisa ir à China e olhar a China e fazer conhecimento em cooperação, e eu acredito também que a gente precisa valorizar muito as pessoas que estão já construindo isso antes, né, eu acho que a gente fala muito, muito sobre a construção e a gente tem que falar sobre a valorização dos que vieram antes, os nossos professores que vieram antes, então o professor Tom Duório, o professor Rosana Pinheiro Machado, o professor Leila Ferreira, que já estão aí, né, estão dando embasamento para que a gente possa construir conhecimento além agora, né, de continuar essa construção. Então, para mim, eu acho que, assim, se eu pudesse eleger, né, um ponto principal, em que o que a gente precisa fazer para conseguir construir essa comunicação e essa cooperação intercultural sino-brasileira, para mim é empoderar os agentes, empoderar os nossos agentes brasileiros em direção à China, para que a gente consiga construir juntos, em cooperação, uma perspectiva brasileira em relação à China. Boa, ótimo. Eu fiquei empolgado aqui. Nossa, muito bom, verdade. Boa, ótima resposta. Alê, pode responder também essa pergunta aí. Essa difícil pergunta mais, né? Porque já junta muita coisa e ainda tem uma resposta dessa aí fica mais difícil responder, né? Não, ficou fácil, na verdade. Ela deixou muito mais fácil o meu trabalho. A Ueda, ela falou exatamente. A gente tem que... É um trabalho que não é do zero, né? O nosso... A gente... mencionando novamente, a gente está caminhando algo que já foi iniciado. No meu caso, na parte da música, da arte, eu posso dizer especialmente do Marcelo Machado, que fez A Ponte de Bambu, né, um documentarista brasileiro, tal, pá. Dos Martins,
a Raquel, a Andrea Martins, o Jaime Martins, os jornalistas, né, que é dos anos 60, vem construindo isso. Então, empoderar de fato quem já fez, se juntar e, porra, acumular, né, jogar mais jaiô, né, colocar mais óleo no fogo, fazer a coisa crescer mesmo, como a Mariana disse, de fato, empoderar a nossa forma de ver as coisas e não ficar só embasando através da coluna do Observer, do New York Times, do Washington Post, saca? E a gente começar a falar academicamente, artisticamente, muito enfático sobre a construção que a gente faz juntos, né? Concordo. Só um minutinho. Tá rolando um showzão. Nada, o menino ligou aqui uma caixa de som gigante tocando a música, sei lá qual. Aí eu pedi para ele baixar só um minutinho pra gente, até já para começar as considerações finais aí, pra gente terminar essa nossa live. E eu consegui devolver aqui o espaço aqui pro pessoal e também pra todo mundo continuar aí a luta aí na Alemanha, na China. Infelizmente a Mari caiu novamente, não sei o que aconteceu. Pois é. Com a internet dela, como ela disse, ela está no interior da China e também está numa casa que não é a dela, nem no hotel em si, é uma gambiarra que ela está lá. Então, eu vou pedir aí, eu vou fazer as considerações aqui finais. Eu acho que a live foi interessantíssima, trouxe vários elementos, uma questão cultural é extremamente importante dessa parte da comunicação, justamente num dia como esse, né, do Lula Day, que é o aniversário do nosso camarada Lula. E é uma honra para a gente estar debatendo e criando como eu posso dizer, colocando mais uma sementinha, né, nesse processo, nessa construção que a gente tá fazendo, como colocando mais um tijolo para essa ponte entre o Brasil e a China, na parte da comunicação, na parte da cultura, na parte da pesquisa. E aí eu queria pedir aí para vocês agradecer, né, assim, agradecer a todo mundo que está assistindo a gente, agradecer a vocês que trouxeram tantos elementos, conseguiram agregar tanto a esse debate. Para mim é uma honra conhecer vocês, eu quero conhecer ainda vocês pessoalmente, seja na China, no Brasil, na Alemanha, aqui no Vietnã, não sei, mas eu quero conhecer vocês pessoalmente. Um abraço enorme, agradeço muito vocês e queria passar a bola aí para vocês falarem as suas considerações finais e começar com a Mari, para a gente começar o encerramento. Vavá, muito obrigada. Eu queria agradecer você, queria agradecer principalmente a Mariana Yanti, que acho que está, não sei se vai voltar, se está com problema na conexão, pelo convite maravilhoso. Assim, muita admiração pelo núcleo, o trabalho que o núcleo do PT na China está fazendo. Eu acho que é exatamente isso, foi o que eu falei. Eu acho que a gente precisa construir narrativas e eu acho que nós estamos numa posição agora, em conexão aqui, mesmo cada um estando num lugar, mas assim, em conexão, mobilizados por essa energia, né? Mobilizados por essa ideia. E eu acho que a gente está na hora e no momento para a gente construir as nossas próprias narrativas aqui em colaboração. Então, é muito bom estar em contato com vocês, é muito bom participar com vocês, ter tanta gente participando aí dos núcleos do Lula e do PT aqui ao redor do mundo. Muito obrigada, gente, pela participação. E é isso, espero que seja o primeiro de muitas cooperações que a gente vai fazer junto aí. Obrigada, gente. Muito obrigado, Maria. Eu que agradeço. O pessoal aqui do PT, do Núcleo do PT também, que agradece a você participar. É uma honra para a gente conseguir fazer essas conexões internacionais, né? Agora a tecnologia nos abre portas para poder estar conversando na Alemanha, Vietnã, Brasil, China, todos os lugares. Então é uma nova era e uma nova era que a gente vai poder juntar mais facilmente os proletários, já que a gente tem mais facilidade em conseguir falar com tantas pessoas de todos os lugares do mundo. Ale, muito obrigado. Queria que você também desse assim, sua contribuição final para o pessoal que está nos assistindo. Para mim, é uma honra conhecer você. Você é uma pessoa muito, como eu posso dizer, carismática, uma pessoa muito enérgica. Queria ainda estar com você aí nesse rolê aí pela China, hein? Vai acontecer, amigo. Vai acontecer. Um dia irá acontecer. Não sei quando, mas vai acontecer. E, porra, novamente, estar com vocês aqui, falando sobre esse assunto é muito importante, muito enriquecedor, é muito honroso poder fazer parte disso também. E eu tava aqui, a Mari caiu, mas ela mandou uma mensagem ali no WhatsApp nosso, ali no nosso grupinho. Ela falou, Ale, fala do seu projeto, do seu curso, que eu tô dando um curso sobre a China, né, o Por Detrás da Muralha de Fogo. Então batam aí no Google, Por Detrás da Muralha de Fogo da China, onde eu falo sobre música, cinema, censura e tudo mais e tal, uma forma bem para você aprender e fazer.
que é o que a gente precisa fazer. Então, é isso, gente. Estamos à disposição. Amazônia Selvagem no Instagram. Entrem em contato. Estamos juntos. Qualquer coisa, vamos nessa. China Tropical, PT, Lula. Uau! Boa, boa, boa. Muito obrigado, pessoal. Mandar um abraço para todos os companheiros, todos os núcleos do PT que estão aí nos assistindo. É, especialmente também o pessoal do núcleo do PT de Portugal, da Inglaterra, Alemanha, o pessoal que está nos assistindo que também fazem parte dessa atividade de hoje. Mandar um abraço para todos os companheiros de todos os núcleos. Mandar um abraço a Mariana também, que infelizmente não conseguiu voltar a tempo aqui para nosso encerramento. Foi toda a nossa articuladora, nossa âncora aqui, que fez todo esse processo, esse dia acontecer. Um grande abraço especial para ela, que fez, sem ela talvez hoje não tivesse acontecido esse lindo debate, esse grande evento, assim, né? essa conversa de alto nível. Então, acho que ela também merece todo o nosso agradecimento. Um abraço também para o camarada Lula, que deve estar nos assistindo aí lá do Brasil. E um beijo, pessoal, e vamos marcar uma próxima, hein? Vamos marcar um novo debate aí, quando você tiver um tempinho, para a gente tratar de outros temas, falar aí mais sobre cada um dos seus projetos. Então, obrigado, pessoal. Tchau, tchau. E um beijo a todos. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, tchau.